Vamos continuar no nosso trabalho sobre a feira de ciências. Eu gostaria de saber se vocês conseguiram pesquisar sobre assuntos que vocês mais gostam. Você daí conseguiu ver alguma coisa legal que gosta? Gosto de maçã. Eu gosto muito de pitanga. Olhava. Já vou ficar. Eu gosto de maçã verde. Eu gosto de laranja. Eu gosto de bergamota. A maioria das frutas que vocês falaram são frutos de árvores, né, frutíferas, que por sua vez, então, elas favorecem a purificação do ar. Isso aí é uma coisa muito importante para o nosso meio ambiente. Vocês têm conseguido comer essas frutas? Um pouco, minha mãe disse que essas frutas são caras. Lá em casa a gente está tentando plantar, mas não tem espaço. O meu dia derrubou todos os pés de frutas. Mas por quê? Nós já estamos tentando para roubar e comer. Por que não plantamos no colégio? No ano que vem a gente vai mais estar aqui? Mas o meu irmão e meu primo estarão aqui, que eles podem aproveitar. Isso mesmo, foi uma boa ideia. Meu semelhante.